Um Fortaleza que abriu mão de jogar quando quis fazer o primeiro gol e acabou sendo penalizado com 2 gols de Igor Jesus. Fortaleza de Vojvoda foi diferente de outros jogos. As críticas dos comentaristas que lamentam que o Fortaleza deixou de jogar aquele futebol bonito. Créditos do vídeo ao troca de passes do Sport TV. Amor, com o grafite para falar de um Botafogo líder do campeonato que deitou e rolou no G4, os concorrentes diretos dele ao título. Ganhou os 2 jogos do Flamengo, 2-0 no Maracanã, 4-1 no Nilton Santos, empatou com o Fortaleza 1-1 no Castelão, ganhou hoje em casa, ganhou do Palmeiras, vai jogar na 36ª rodada de novo com o Palmeiras. Botafogo bombando no G4, isso explica muito a liderança do time hoje no Campeonato Brasileiro. Ramon, boa noite, bem-vindo ao Troca. Boa noite, Zé, que graça a todos que estão com a gente. Bom jogo do Botafogo no segundo tempo. Sim, a gente vai ter muito tempo para debater aqui, mas eu não gostei da postura do Fortaleza hoje. Eu achei, assim... Jogou para empatar, você achou? Jogou para não perder, exatamente. Acho que a palavra é não perder. O Fortaleza, no primeiro tempo, principalmente, abriu mão da sua ideia de jogo, que fez muito bem até aqui, e pagou por isso, né? Tirou o Tinga, tirou o Pikachu, o Tinga até entendo. Ele ter colocado o Brits de lateral, a gente vai aprofundar isso daqui a pouco, mas eu não gostei da postura do Fortaleza e acabou sofrendo, pagando, perdendo esses pontos preciosos. Já não tinha feito um grande jogo domingo passado contra o Corinthians do Fortaleza em casa. Vinha de 9 vitórias e 1 empate. O empate era um ótimo resultado para o Fortaleza hoje, que mantinha a liderança, mantinha a diferença para o Botafogo, mas o Botafogo não deixou não grafar. Verdade. Bem-vindo, beleza? Boa noite, Zeque, Ramon, amigas e amigos do Troca. Por incrível que pareça, eu concordo com o Ramon também. Por incrível que pareça, eu ia dizer que é o seguinte: quando o Fortaleza pensou em sair para o jogo, ele toma o primeiro gol do Igor Jesus. Do Igor Jesus, quando ele faz as trocas, né? Ele volta com o Pikachu e o Pedro Augusto para soltar um pouco mais a equipe, porque já estava quase 30 do segundo, né? Quase 25, 30 do segundo. E aí ele toma o gol numa virada de bola do Barbosa espetacular, mas eu concordo com o Ramon também, o Vojvoda abriu mão da maneira como vinha jogando, mesmo que não vinha jogando tão bem, mas é uma equipe que jogava mesmo não tendo tanta posse de bola, mas que tinha no contra-ataque a força do Fortaleza nesse campeonato. E hoje ele não teve esse contra-ataque contra o Botafogo, não conseguiu... fazer um bom jogo. Infelizmente, o Fortaleza jogou com um bom time, que é o Botafogo. Acabou sendo penalizado porque usou uma estratégia de deixar a bola com o adversário e sair nos contra-ataques. Mas não surtiu muito efeito e acabou levando 2 gols, quebrando a sequência de 10 vitórias. Mas nada está perdido, ele está com 48 pontos, 2 apenas atrás do líder. O Fortaleza ainda tem chance de conquistar esse título tão sonhado. Deixe seu joinha, se inscreva e até o próximo vídeo.